Começando mais um vídeo pro canal. Hoje a gente está na praia, né? A palavra de Deus diz que Deus deu o melhor dessa terra para cada um de nós. E tem gente que não desfruta porque acha que é pecado, né? Ah, não, não vou na praia, porque a praia é pecado, a praia é para os ímpios, né? Mas eu quero dizer para você que quem formou a natureza foi o Senhor, né? Então a praia é para todos nós, né? Os ímpios, eles são os ímpios. A gente pode, pelo contrário, a gente não precisa ser ímpio para poder estar no mundo. A gente está no mundo, né? E diz que o mundo jaz o maligno, mas a gente não está no mundo. A gente não faz as coisas do mundo. A gente não quer fazer pecado, não quer pecar. Mas a gente está no mundo. Se a gente está no mundo, a gente tem que desfrutar das coisas boas que Deus nos deu, não que o inimigo oferece. Então, a gente quer mostrar para você as maravilhas que Deus nos dá. E que muitas pessoas estão perdendo tempo na vida. A vida passa rápido, você perde seu tempo com as suas doutrinas, né, com o seu jeito de pensar, achando que tudo é pecado, né? Agora vê se pode. Uma coisa que Deus fez, o inimigo vai ser dono? De jeito nenhum. Vamos desfrutar da vida. Então, vamos mostrar para você as belezas. Então, a gente está no mar, ó. A gente está na praia nesse momento. Essa água é cristalina, quentinha, maravilhosa. Essa natureza toda foi Deus que fez para nós. Olha lá um patinho de que tá, olha. Olha, olha. Você tá vendo? Olha ele levantando. Voou, olha. Tá vendo? Olha, olha o rasante dele. Isso é coisa de Deus. Não tem explicação para isso, né? É, eu quero dizer para você que um dia, quando eu ainda não conhecia o amor de Deus, tentaram colocar na minha cabeça que o mar não era de Deus. Mas olha só que lindo, olha, olha que maravilha, né? Então a gente está aqui na Praia do Canto, em Armação dos Búzios, uma praia de água quente. Por quê? Porque nós temos vários tipos de praias aqui. Nós temos 26 praias em Armação dos Búzios. E das 26 praias, as praias do lado de cá, elas são quentes, de águas quentes. Quentes que eu digo assim, água morna, água legalzinha. É para quem gosta, né? Tem gente que gosta da adrenalina de água. Essa aqui é uma praia calma que você pode trazer suas crianças, não é? Olha, a praia não tem muita gente, ó. Se você olhar na areia, lá tá minha prima lá, tomando, sugando todo o sol da natureza. Ó, as casas ao redor da praia, vendo? As casas em coqueiro lá, cheio de coco. Você já pensou, você é aqui na praia, tomando água de coco do coqueiro da sua casa? Nossa, isso é chique demais, né? Então, eu quero dizer para você que aqui a gente tem 26 praias, sendo que nem todas são de água. Eu, por exemplo, estou sentindo, tem assim, você anda em alguns lugares na praia que você sente o mar quentinho, aí já fica mais morninho. Aí um pouquinho, a temperatura um pouquinho mais amena. Não, não, olha, olha que lindo, olha. Veja isso, olha. Veja. Se eu pegar um pãozinho na mão, ele vem pegar na minha mão. Olha, foi voando, você viu? Então, voltando a falar, ó, mergulhou e pegou um peixe. Lá longe, ó, vai ele. A gente se diverte com a natureza de Deus, né? Então, nós temos 26 praias. As praias do lado de lá, lá tem a Ilha Branca, lá longe, né? Do lado de lá, as praias já são de águas de temperatura gelada.
Para quem gosta de água gelada, vai para o lado de lá. Para quem gosta de temperatura assim, morninha, às vezes até quentinha, né? Vem para o lado de cá. Olha aqui, que lindo. Olha, ó, olha, ó, mergulhou. Você viu? Olha que coisa mais linda. Olha, ó, ó. Esse é o nosso vídeo para o canal. Eu acho que a gente merece, né? Ainda ser reconhecido morando aqui em Armação dos Búzios, mostrando para você tanta coisa linda que Deus faz para nós, né? A natureza em si, ela já é bela. E a natureza animal, ela está caçando, buscando a sua presa, né? Está se alimentando. Todo mundo tem que se alimentar. Então, os peixes alimentam o ser humano, mas alimentam também os outros peixes que estão no fundo do mar, né? Tá voltando a falar das praias, né? Tem praias de ondas para surfistas, né? Praia, por exemplo, praia de Jeribá, a praia da Brava. São praias que você, que surfista vai, que você gosta de pular onda, entendeu? Mas eu gosto de praia assim, ó, calminha, feito piscininha, tá vendo? Assim, é tão cristalino que você vê o fundo. E aí, aqui tem muito essas garças, gaivota, garça, que vem pegar os peixinhos, que ela já bate o olho e ela já vê o peixe, e ela vem correndo pegar o peixe dela, né? E aqui, ó, ao redor, hoje é um dia de terça-feira, né? A gente tá perdido no dia. No lugar desse eu fico perdida. Eu só sei que esse vídeo vai pro ar amanhã. Amanhã ele tá indo pro ar, né? A gente tá perdido. Vani, que dia é hoje da semana? Terça, né? Então, hoje é terça-feira. Ontem a gente teve um vídeo no canal. E esse vídeo vai amanhã pro ar. Quarta-feira, né? Quarta-feira ele está indo pro ar. Para mostrar a você um pouquinho da beleza da natureza, do mar, não é? É mostrar para você que a gente não só fica dentro de casa pregando o tempo todo. A gente também tem a vida social da gente, e a gente tem a vida social, e a nossa vida social, Deus está presente. Mas às vezes as pessoas acham que, ah, não, é pastora, ela tem que pregar o tempo todo. Não, eu prego com maior amor e prazer, eu fui chamada para isso. Mas eu gosto de mostrar a cidade que eu moro, o lugar que eu moro, a praia em si, né? A natureza que Deus deu para nós. Então esse vídeo, ele vai para o ar amanhã. Amanhã, que quando você está vendo aí, já é hoje, né? Porque a gente está na terça. A gente coloca vídeo no canal às segundas, quartas e sextas, às 18 horas. É o horário recomendado pelo YouTube, assim, até às 18 horas. Antes a gente colocava às 21 horas. Mas lá, dizia para mim, lá dentro, dizia para mim nas estatísticas lá, que o meu horário bom é até às 18 horas. Então, eu creio que é o horário que a gente agora tá tendo mesmo, né? Ó, vem uma ondinha, mas não é onda, não. Ela bate lá. Ó, tá vendo? Ela bate lá. Ó. Então eu mostro esse lado de cá pra você. Lá tem uma amendoeira. Tá vendo? Não sei se vocês conhecem a amêndoa, né? Tem uma amendoeira, né? Pra lá já tem uns coqueiros. Ó, tá vendo? Tem um coqueiro carregado lá. Eu não tô dando zoom em nada, porque tô dentro d'água. E lá já tem as pedras onde o pessoal vai pescar, né? Sobe na pedra, vai pescar. Tem aquela vegetação todinha lá. Olha que coisa linda, olha. Olha, olha. Se tá voando por aqui, tá procurando uma presa, um peixinho, né? Quem não gosta do peixinho, né? Todo mundo... É difícil você dizer assim, eu não gosto de peixe, né? Mas é difícil. Peixe é saudável, faz bem para a saúde, a não ser que você não coma carne de animal nenhum, né? Mas eu
virar para o meu lado um pouquinho. Tá? Então, a gente está aqui. Esse marzão todinho atrás da gente. E a gente aqui, desfrutando dessa natureza gostosa que Deus nos deu. Mas a gente também quer mostrar para você a cidade da gente, a Armação dos Búzios. A cidade, o mar, né? Não é a cidade lá onde tem as casas, onde as pessoas estão andando, Rua das Pedras, né? É, vários lugares, shopping número um, vários shoppings, vários. É, porque aqui é uma cidade gastronômica maravilhosa. A gastronomia de Búzios é invejável, é muito boa, é gostosa demais. Aqui você chega, você come do melhor. Se você nunca comeu uma lagosta, se você nunca comeu assim, os frutos do mar, uma caldeirada, né? Nossa, você vai se amarrar. Isso tudo é tirado do mar, né? Tirado do mar e levado para a cozinha, onde os melhores cozinheiros aqui, né? Chefes de cozinha, né? Sem contar as pousadas lindas que a gente tem por aqui, né? A gente tem muitas pousadas, milhares de pousadas aqui. Aqui nós somos uma península, né? É uma cidade pequena. Quando eu cheguei aqui tinha 19 mil habitantes. Agora eu não sei nem te dizer porque eu não pesquisei no Google. Mas tem gente a dar com pau aqui, porque todo mundo que vem aqui se apaixona e não quer ir embora, quer morar aqui. Então, eu vou. Olha aqui, olha, minha prima tá aqui comigo. Minha prima tá passando uma semana comigo. A Vânia, tá vendo? Vânia tá passando uma semana aqui. Ela estava lá sugando todo o sol da natureza. Agora ela entrou para se banhar um pouquinho, né? Então a gente vai virar a câmera lá pro mar de novo, ok? Vai virar porque, ó, bonito mesmo é ver isso aqui, ó. Tá vendo? Falar para você da cidade de Búzios, eu tô falando de uma coisa que eu amo muito, né? É, eu já moro em Búzios já quase 30 anos que eu moro aqui. Vim para cá com meus filhos pequenos. Hoje meus filhos são casados, eu tenho um neto chamado Heitor. Eu só tenho um filho que mora aqui em Búzios. É, o outro foi morar em São Paulo por causa dos estudos, né? E aqui a gente veio e a gente ficou, e daqui a gente só vai sair quando Jesus nos chamar para a gente morar no céu, né? Porque aqui a gente já está no paraíso. Só falta agora morar no céu, porque o paraíso é aqui. Entendeu? Se você não conhece Búzios, né? Eu vou até dizer para você, a gente aluga casa para temporada. Ah, vem lá rapidinho, meu esposo já tá vindo lá, ó. Meu esposo foi andando até o centro da cidade, fazer os pagamentos, e a gente ficou aqui, entendeu? Então, se você não conhece Búzios, né? A Armação dos Búzios, venha conhecer, né? Eu alugo casa para temporada e faço para você um preço legal, para você vir com a sua família. Sem contar que além de desfrutar desse mar, você ainda vai tomar banho naquela minha piscina famosa, que você já viu nas lives, eu tomando banho. Já pensou você tomando banho na minha piscina e fazendo uma live lá para você botar no seu canal, hein? Ou se você não tem canal, ou você é meu seguidor, né, minha seguidora, aproveite, né? É, vem alugar minha casa, né? É, a gente deixa na descrição do vídeo, a gente vai deixar na descrição o nosso endereço de WhatsApp para você se comunicar com a gente, né? A gente já vieram várias pessoas de vários lugares alugar nossa casa e tá conosco lá, né? Então, você vai ser muito bem recepcionado aqui, sem contar que você vai ficar tão fascinado com a cidade que quase você não vai parar na casa. Porque são tantas praias, são 26 praias. Para você conhecer as 26 praias, acho que nem eu conheço as 26 praias. Porque são muitas praias que você tem que ir para você conhecer, né? Essa praia aqui, como eu falei para vocês, é uma praia, a Praia do Campo.
Ela é uma praia bem calminha. Olha, não tem perturbação de nada. Você vê, ó, a minha cadeira, ó, meu esposo tá vindo lá. Minha cadeira tá lá em cima, ali, né? E lá longe que tem gente, só tem a gente aqui, eu, minha prima e meu esposo agora que vai entrar. Então, a água está convidando você. O mar está te convidando. Ok? Venha conhecer Búzios, né? Se eu fosse falar para você tudo que eu já vivi nessa cidade, hotéis que eu já me hospedei aqui, assim, tipo 0800. Eu já me hospedei em hotéis 0800. Porque quando eu fiz aniversário de casamento, né? Meu esposo, agora tem conversa paralela. Meu esposo chegou. Então, é. Eu já me hospedei em aniversário de casamento, a gente ganhou, a gente é muito conhecido na cidade. A gente ganhou para passar um final de semana numa pousada linda, linda, lindíssima. Eu não vou falar o nome para não fazer propaganda, né? Mas numa pousada lindíssima. Não só na pousada, mas a gente ganhou também o almoço, o jantar. A gente ganhou cesta de café da manhã, quando eu fiz aniversário de casamento. Então, é, venha conhecer Búzios. A gente vai mostrar mais um pouquinho da cidade para você. Mas agora a gente vai desfrutar um pouquinho e a gente volta daqui a pouco, ok? Então, continuando com o nosso vídeo, né? Mostrando o marzão para vocês. A gente quer mostrar para mim para vocês. Olha, estava chamando a atenção muito na água. Olha, que coqueiro carregado de coco. Carregado de coco. Já pensou? Você tomando água de coco, de coqueiro, na sua casa, na beira da praia? Isso não é para qualquer um. Só mesmo para os filhos de Deus. Se você se sente um filho de Deus, você é privilegiado, né? Privilegiado. Que delícia. Aqui são as casas na beira da praia, né? A gente está andando um pouquinho, porque a gente quer mostrar para vocês lá no finalzinho, né? A gente vai andar um pouquinho. Mostrar lá no finalzinho. Inclusive eu já estive pescando lá. Aqui é a Praia do Canto. Do Canto porque, né? Ó, é uma praia assim, mais reservadinha. Não tem muita gente assim. O povo vai, gosta muito de ir lá para Jeribá. Eu gosto, mas eu não é a minha praia, entendeu? A minha praia é praia assim, ó. Calminha, não é praia de muita onda. E aqui é praia que as crianças gostam de brincar, né? Água morninha, água boa. A gente vai chegar lá no canto. Hoje a gente caminha todo dia, mas hoje a gente quer. Não caminhou. Tô até fazendo uma caminhadinha aqui com você. Deixa eu virar pra cá. Tô até fazendo uma caminhadinha aqui com você. Né? Só pra te lascar. Fazendo uma caminhadinha aqui com você. Vou mostrar pra você. Criaturinha. Olha. Tá aqui, ó. Tá querendo tomar banho de mar também, mas tá preso ali. Olha. Que gracinha. Que bonitinho. Você não deixa ele entrar, não? Bota um pouquinho pra entrar. Tô filmando pro meu canal do YouTube. Como é o nome dele?
Cabo. Cabo. Cabo? Acho que só se você for. Senão ele não vai. Fazer um mergulho aí para ele. Olha que gracinha. Tá vendo? Ele vai tomar banho de mar. Vai, amiguinho, tomar seu banho. Olha ele pegando as brincando, olha. Vai com o seu dono. Olha lá, o dono mergulhou. Olha. Coisa linda, olha. Nadando, você tá vendo? Que espetáculo. Ele nadando. Olha. Tá aí, ó. Quer um espetáculo da natureza? Tá aí ele nadando, ó. Você já viu nadar cachorrinho? Tá nadando o cachorrinho, olha. Tem ele, olha. Nadando com o dono. Olha. É o quê? Paraguaio? Uruguaio. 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 Olha, ele é uruguaio, vem nadando nas praias de Búzios. Você já mora aqui ou tá de... Já moramos aqui. Já mora aqui, eu também. Ai, que lindo. Parabéns pelo... É, Tavo, né? Tavo. Tavo. Parabéns, Tavo. Obrigada aí, hein? Que banho bom. Lidar com todo mundo, isso é bom, né? Vou fazer meu Marley ficar assim também. Será que meu Marley consegue nadar na praia, hein? Então, ali em cima, o pessoal sobe e vai lá pro outro lado. Lá do outro lado é a Praia dos Amores. Tá do outro lado, tá? Pode passar, hein? Tem problema mostrar, não, né? Que delícia de água, maravilhosa. Olha, gente, cristalina. Vem. Cristalina, cristalina. Nossa, tá muito bom. E assim a gente vai mostrando pra vocês, ó. O lado de lá, onde que tem a vegetação. Tá vendo? É, a vegetação. A praia não tá cheia. Aqui o povo é uma praia mais reservada, não é? Não é uma praia tão assim, ah, tá cheiona. Lá pro centro, o pessoal vai muito na praia do centro. E aqui, essa praia aqui é a praia. Praia gostosa. Olha quanto peixinho, olha. Olha quanto peixinho. Vê se você vê. Quanto peixinho. Você tá vendo os peixinhos? Ó, cheio de peixinho. Mira los peixitos. Olha, tem um cavalinho marinho ali, ó. Olha. Os peixinhos. Olha. Os peixinhos. Ai, dá vontade de pegar os peixinhos, mas eles não deixam eu pegar. Ah, eu pensei que era um cavalo marinho, mas não é não. Isso aqui é um pauzinho. É um pauzinho. Olha, os peixitos. Los peixitos. É uma piscina natural, ó. Uma piscina natural, olha. A natureza. Uma piscina de água salgada. Olha, aqui tem uma água viva, olha. Tá vendo? Tá passando uma água viva aqui, ó. Olha, vem uma água viva aqui. Tá vendo uma água viva? É porque a água é de... A praia é de água muito quente, muito morna. Então as águas vivas, elas gostam de praia de água morna. E assim a gente vai encerrando o nosso vídeo, né? Ficando por aqui. Eu não sei se eu encerro, tá? Junto com
meu esposo, minha prima. A gente encerra o vídeo lá junto com eles. Eles estão lá do outro lado. E eu vou encerrar. Enquanto isso, eu vou mostrando. Areia, as casas, os coqueiros. Esse é o conteúdo que a gente tem para mostrar para vocês. Praia do Canto, Armação dos Búzios, Rio de Janeiro. A gente aluga a casa por temporada. A gente ama esse lugar. Búzios não perde para país nenhum. Búzios é dentro do Brasil. Nosso Brasil é muito lindo. Não precisa sair do Brasil para mostrar beleza. Não. Nossa beleza está aqui. A gente que não valoriza. A gente valoriza as coisas dos outros, mas não valoriza a nossa. O dia que a gente passar a valorizar o nosso, a gente vai ser muito mais feliz valorizando aquilo que é nosso. Porque a gente, se a gente não valorizar, né? Eu dou muito valor pro lugar que eu moro. Muito mesmo. Ó, minha prima tá dando uma acenando lá. Peguei o cachorro nadando mesmo, entendeu? Foi lá dentro mesmo nadando. A gente vai encerrar o vídeo aqui, ó. Vânia, vem aqui. Vamos encerrar o vídeo aqui. Vou virar pra gente. O negócio é... Tá. Tá aparecendo todo mundo? Tá. Então, assim a gente encerra esse vídeo mostrando pra vocês agora as beldades aqui. Que a gente já mostrou toda a beleza do mar. Agora você tá vendo a beleza nossa. Então, um beijinho para vocês. Fiquem na paz. Tchau. Ok? E vamos aos membros do canal. Tchau. Se inscreva no canal. Tchau. Tchau. E tchau. Nossos agradecimentos aos membros do canal. Flex Jornalizada, Mitch Nazaré TV, Jogos Games Oficial, Salada da Lu, Twin Bee Songhead, Devanil Pães Naturais, Pastora Alessandra Serrano, Marli Pereira, Chiquinha Artesanato, Jaci Vieira na Roça, Luiz Gabriel Oficial, Filha do Rei, Minha Grande, Minha Best Superchat, Coisas da Tia Claudinha, Leopoldo Bittencourt, Paulo Coriolano, Delícias da Kitty, Dia a Dia com Maria, Cláudia Drummond, Diferente com Lani, Brasil Afora, Pastor em Ação Vandaluce Vieira, Ginaldo Paixão. Deus abençoe e multiplique na vida de cada um de vocês. Bênção, saúde, paz, alegria, prosperidade e muita presença de Deus. Só tenho a agradecer a cada um de vocês. Fique com essa música linda. Assim a gente vai terminando de fato e chamando você
Você que não faz parte do clube de membros dos canais, venha fazer parte do clube de membros. E todo final do mês a gente sorteia 400 bananas para vocês. A gente 400 por quê? A gente sorteia 100, bota seu nome de novo. E você pode ganhar até 400 inscritos, ok? De 100 a 400. Deus abençoe e fiquem na paz. Lembrando que o sorteio é somente para os membros sem trocas. Aqueles membros que trocam não participam do sorteio. Somente os membros sem troca. Participante do sorteio é Mit TV, Jogos Game, Salada da Lu, Devanil Pães Naturais, Chiquinha Artesanato, Jaci Vieira na Roça, Luiz Gabriel, Oficial, Filha do Rei, Coisas da Tia Claudinha, Leopoldo Bittencourt, ele é um seguidor que não tem canal, Paulo Coriolano é meu esposo, é um seguidor que não tem canal, Delícias da Kit participa do sorteio, Cláudia Drummond participa do sorteio, Diferente com Lani participa do sorteio. Brasil Afora Oficial participa do sorteio. Pastor em Ação, sou eu, participo, porque a gente também compra. E canal do Ginaldo Paixão, esse também participa. Ok? Deus abençoe e multiplique na vida de cada um de vocês. Não esqueça de se inscrever e compartilhar.